Gente, bom dia, meus amores. Começando aqui mais um vídeo pro nosso canal, gente. E, gente, o vídeo de hoje vai ser sobre o quê? Olha, vocês sabem que não é de hoje, não é de ontem, não é do mês passado, né, gente? Que eu tenho um problema de circulação nas minhas pernas. Vocês já viram várias situações como é que minhas pernas ficam, gente. E é interessante que quando elas começaram foi porque eu tava parada, sentada, né? Problema na circulação dos meus pés, minhas pernas. E hoje em dia é um caso de eu ficar em pé e andando, minhas pernas ficam, meu Deus, só vocês veem na situação, vocês já viram, eu mostrei no canal passado, nesse canal acho que eu nunca mostrei, não. Mas enfim, vocês lembram que eu fui lá pra canoa quebrada, mas menino, nós se divertindo, foi bom. Mas eu não consegui aproveitar tanto o passeio como eu tava planejando aproveitar. Por quê, gente? Porque eu fui andar, né, na via, fui de ônibus parada, até parei quando parou que eles pararam pra gente merendar, eu desci e fui caminhar pra ver se minhas pernas não ficavam assim, gente. O que que acontece? Ficou. Quando eu cheguei lá, eu não senti nada de início. Minhas pernas só ficou toda caroçuda vermelha, mas eu não senti nada. Fui andar e tudo mais. A gente foi dar um passeio de bug. Quando eu desci do bug, pronto, ali começou todo o sofrimento, minha gente. Começou, minhas pernas, ficou aquele bolotão bem grandão, vermelho, vermelho, tá vendo, roxo. E doendo, doendo, que eu me senti ali, eu não levantei mais não, eu levantei bem dizendo na hora de ir pra casa. E foi assim, foi uma viagem muito boa, mas eu não aproveitei tanto porque eu não conseguia, gente. Aí o que que acontece? Vocês sabem agora que vai ter um aniversário de lua, a gente vai fazer uma viagem, né, como eu falo pra vocês. E eu tenho medo de ir essa viagem e chegar lá com esses pés de jeito que aí que fica, gente. Então o que que acontece? Lu, que está aqui comigo. Oi, gente. Ela marcou uma consulta, gente, pra mim, um médico especialista, que eu não sei dizer o nome. Eu chamo médico vascular. Aí, não sei. Aí, gente, a gente marcou uma consulta, né? Eu vou lá pra gente ver o que é que tá acontecendo com minhas pernas. Pra, se Deus quiser, no aniversário dela já tá bem em cima, né? E eu quero chegar lá toda poderosa, minhas pernas perfeitas e belas como elas são. Você vai precisar, né? Da saúde delas em dias, porque não vão bater perna. Eu tô tão ansiosa. Mas é isso, gente. Espero que dê tudo certo aqui. Como vocês viram, eu gravei um trechinho do que eu me pedi pra vocês. E tá chovendo aqui, gente. A gente ia de moto. Pois é, nós ia de moto, aí nós ia ver, né? Iria dar com os olhos. Pois é, gente, mas eu tô assim, ansiosa, tô com medo. Mas vai dar certo, se Deus quiser. Aí eu vou gravando pra vocês, tá bom? Gente, nós estamos aqui, né, Lu? Ela já está em seu maior nordestino. E é muita emoção, Brasil, porque eu nunca estive em Barbalha chovendo. Toda vez que eu vim pra cá, era um sol de estrela lá nos coros. Passar por frente, eu acho que tava pensando na chuva. Pois é, e minhas crias saem daqui, minha gente, do São Vicente. Eu saí por essa porta. Mas é isso, olha. Eu nunca vim em Barbalha chovendo, minha gente. É a minha primeira vez. Ai, fica marcado na história. Oxi. Toda vez que eu vim aqui era sol e hoje tá chovendo. Glória a Deus. Prontinho, meus amores. A gente acabou de sair da tesouraria de São Vicente. Acabamos de vir. Olha, infância. Infância pura. Quanto é? R$18. Infância pura, gente. Tá brincando, mas a gente tá aqui. Leva pra Lailinha, nós voltamos. Aí sai a consulta dela. Pronto, gente. Eu vou comprar um pra Lailinha quando eu voltar. Mas enfim, ó. A gente pagou. A gente agora vai lá pro consultório. Olha o que é. Meu Deus, é o caminhão. Eu só me lembro do Guanabara. Mas é isso, meus amores. Chegando lá, eu gravo mais pra vocês, tá bom? Nós já estamos aqui comendo, porque não somos besta. Aí o Lu pegou isso aqui, ó. Gente, um chocolate. Porque ela é... Não. Prova. Eu peguei um caldo com cuscuz, porque lá o doutor, né? Não chegou ainda não. Aí a gente vai merendar, que a gente não é nem besta. Minha gente, nós já estamos aqui no consultório, tá certo? Estou esperando ser atendida. E só tem uma pessoa na minha frente. Só deu tempo pra gente chegar aqui, a moça chamou, gente. Aí tem uma pessoa na minha frente, entrou, tá certo? E a gente tá recebendo a pessoa sair pra gente entrar pra se consultar. Eu tô muito ansiosa, gente. Com medo também, né? Descobri o que é. Tô ansiosa, tô com medo. Mas se Deus quiser, vai dar certo. Eu já tô com o bucho cheio, como dizem a história, né, gente? Graças a Deus. E agora é só esperar. Minha gente, nós estamos aqui, tá certo? Numa farmácia. Obviamente, né? O médico queria passar o quê pra mim? Uma meia, gente. Tá? A gente veio comprar meia, tá certo? E ele passou outras coisinhas, que daqui a pouco a gente vai explicar no carro pra vocês, que eu não sei explicar sozinha. Gente, a gente veio pra Prisma, né, que é um local onde distribui
Esses, tem coisas pra ficar, não tem, né? Macas, cadeira de rodas, você encontra tudo aqui. Top. Aí o médico sugeriu que a gente venha essa aqui pra encontrar essa mesa, que a gente não encontra em farmácia ou coisa do tipo. Pois é. Aí também passou a medicação, que a gente vai, né, no carro a gente explica melhor pra vocês, que a gente vai encontrar em Jardim. Então é pois isso. Pois é, e olha seu bicho atrás de nós. Que lindo, gente, tá nem posso ver direito, mas é lindo. Pode ser coisinha simples, depois da medicação, da medicação, né? Ela continuar com as pernas inchando. Gente, desculpa não olhar pra vocês, eu fiquei... É, tá dirigindo, minha gente. Aí a gente sabe que é um problema mais sério. Aí tem que fazer os exames pra poder fazer o diagnóstico. Diagnóstico. E com esse exame, você só quer 500 conto, meu povo. E juntamente com os exames de sangue que ele solicitou, ele já consegue ter o diagnóstico e saber o que é que tá acontecendo com a circulação da dica. Entenderam? É isso aí, minha gente. Que eu pedi ajuda da Legana, sabe me explicar mais direito. O médico falava, eu, ah, é assim, não, minha senhora, é assim, é assim. Eu ia ficar muito nada. Lesa. Mas foi, a gente já vai entrar a casa, graças a Deus, a gente veio de carro. A
volta não, porque a volta tá um céu limpo. É. Não tá nem. Só que minha gente, na vida, se eu não tivesse que eu chegar lá só o pão molhado, é sério. Chovendo, minha gente, foi chuva. Não disse que eu nunca cheguei em Barbalho chovendo, só era só o quê? Estralando. Mas aí, ó, chuva. Só que tu percebe que quando chove lá no sítio, é frio. É, e aqui não, minha gente. Aqui é de todo jeito. É. Pra ver até as janelas, é isso, né? É. Então, gente, cheguei em casa, eu finalizo o vídeo pra vocês, tá certo? Aí quando eu chegar em casa, gente, eu vou finalizar o vídeo mostrando pra vocês umas coisinhas que eu comprei lá onde a gente tava merendando. Aí eu vou chamar lanchando e aí merendando. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Minha gente, cheguei em casa, graças a Deus. Deixa eu mostrar pra vocês o que foi que eu comprei lá. No cabelo retocado. Aqui foi do vento, eu acabei de chegar, menina. Então, onde é que tá minha tiarinha? Eu gosto de usar a tiarinha porque o cabelo fica caindo pra frente. Mas enfim, ó. Vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei. Eu comprei a meia, né? Porque tinha que usar a meia. Tá aqui a meia, gente. Tá certo? Aí eu não vou abrir, não. Porque eu não vou usar ela hoje, não. Só vou começar a usar a partir de amanhã. Porque ficou faltando eu comprar um remédio que eu não consegui encontrar. Mas depois eu tava mostrando pra vocês. Mas enfim, ela é desse jeito aqui, ó. Tá certo, meus amores? E aqui tá o outro remédio, gente. Esse aqui é o gel. Aí ele passou esse gel e passou também outro remédio. Só que aí o que acontece? O outro remédio eu não consegui encontrar. Aí eu vou ver se eu consigo encontrar aqui nessa massa de jardim. Aí aqui tem o quê? Dois chiles e meio, tá, gente? Eu sou apaixonada. Comprei dois, ó. Ai, gente, eu nem gosto. Porque quando eu vou pra ali, pro mercado ali de Barbalha, gente, ai, Maria, eu quero comprar tudo. Aí você eu pedi pra comprar Danone pra cair, que eu comprei três cautelinhas dessa. Ela pediu três, ó. Aí deixa eu ver o que é que tem mais aqui. Aí eu comprei. Lu, gente, bem antes dela morar na casa que elas estão morando hoje, ela fez um churrasquinho na casa dela e comprou uns pãozinhos de alho. Aí eu nunca tinha comido, na verdade eu nunca tinha nem visto. Aí ela fez, eu comi, achei maravilhoso. Aí eu comprei, ó. Comprei de novo pra mim comer. Gente, é maravilhoso pão de alho. Aí eu vou colocar pra esquentar, né? Acho que é esquentar, né? Pra assar na airfryer, tá certo? Aí eu comprei também. Ai, tá um cheiro tão ruim de fresco. Eu comprei também 1 quilo de cupim, ó. 1 quilo de cupim bovino eu comprei. Um cheiro de fresco. E comprei também 1 quilo de bife amaciado. E foi isso que eu comprei lá, gente. Hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Eu estou feliz e esperançosa que eu vou usar a meia, que eu vou usar o medicamento que ele passou e vou ficar boa. Se Deus quiser, eu tô cheia de esperança. E se Deus quiser, no final vai dar tudo certo, gente. Torçam por mim, minha gente. Torçam por mim. Se Deus quiser, eu vou ficar boa com meu medicamento e não vou precisar fazer mais exame. Aliás, fazer mais exame não, porque ele passou esse medicamento. Aí se o medicamento não der certo, é que a gente vai pro exame. Aí do exame vamos ver, né? Mas é isso. Se Deus quiser, eu vou usar esse medicamento e vou ficar boa, com fé em Deus. Mas é isso, meus amores, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijão, fique com Deus e até o próximo vídeo. Você aguarda aí que vai ter um vídeo massa pra vocês aí, na sequência, tá certo? Então, ó, fui, minha gente.